Senhor. É tão difícil a gente prosseguir em meio à dor. É tão difícil. Olá, povo de Deus, aqui é Andréia Fontes. Eu estou aqui para parabenizar o meu querido irmão Roberto Cordeiro por este DVD abençoado, que com certeza vai edificar muitas vidas. E vale a pena você presentear alguém com este DVD, porque está com muita unção, com muita glória de Deus. Que Deus lhe abençoe poderosamente, meu querido irmão Roberto Cordeiro, e que a palavra do Senhor, o testemunho e os seus louvores possam ganhar muitas vidas para o reino de Deus. Que Deus te abençoe poderosamente. Tente outra vez. Tente uma, tente duas, tente três. Tente mais que seis. Pois eu sinto que a qualquer momento vai chegar a sua hora. Pode ser agora. Olá, queridos. Somos a dupla, os irmãos de Leade. E estamos aqui para falarmos um pouquinho do nosso amigo Roberto, que acaba de gravar um grande DVD que com certeza será mais um sucesso, será mais uma vitória conquistada pelas mãos do nosso grande Deus. E nós temos testemunha disso, né, Clóvis? Verdade, é verdade. É um testemunho contando a sua história, e esse testemunho é um dos maiores testemunhos que nós temos conhecido e que tem arrancado almas do inferno. Interessante, né, Deus, que nós temos vivenciado, né, o trabalho do nosso querido irmão e amigo Roberto Cordeiro, e temos visto também que por onde ele tem passado, Deus tem feito grandes coisas. Tremendas. Realmente é um rapaz, é um jovem que Deus chamou para fazer a diferença, e onde chega faz a diferença. Faz a diferença. Né? O que Deus tem feito? Me chama a atenção que o cantor Roberto Cordeiro, ele não só canta, ele adora a Deus, adora. E com unção, que é o mais importante, isso, né? Com unção, e Deus trabalha através dos louvores, através do seu testemunho, verdade, também, Deus. Verdade. Porque o Roberto Cordeiro, ele não é só cantor, como ele tem um testemunho maravilhoso de sua vida, né? Que ele é um homem que viveu um tempo no mundo do crime, no mundo das drogas, e o diabo tentou até ceifar a vida dele, é tanto que ele chegou até a perder um dos seus membros, né? No mundo da criminalidade. Mas quase não saiu aqui, Deus, mas saiu. Mas o interessante é que Deus resgatou ele, e hoje ele está, através do Espírito Santo, resgatando almas. Exatamente, muitas vidas ele tem Cristo trazido, né, nos braços do Senhor. E estamos felizes, sim. Estamos felizes com esse trabalho abençoado. Mais um trabalho, né? Mais um trabalho que Deus, com certeza, vai fluir muitos frutos nessa terra. Né? E que Deus abençoe a todos. Amém. E fique na paz. E com toda certeza, será muitas bênçãos que Deus vai trazer na sua vida também através desse DVD. Para a gente é um prazer estarmos aqui falando, né, um pouquinho, né, do trabalho do Roberto Cordeiro. Para a gente é um prazer imenso. Né? E eu, desde já, eu profetizo bênçãos na vida do Roberto e na vida daqueles que adquirirão o seu novo trabalho, né, que é o DVD, que profetizamos em nome da dupla irmão Gileade, que sejam bênção, que seja bênção na sua vida, você que com certeza estará adquirindo esse DVD. Deus abençoe. Amém. Ele vem aí, trazendo a vitória em sua direção, vem rascando os muros, jogando no chão, abrindo caminho pra você passar. A vitória é tua, pode acreditar, mesmo quando parece que está no fim. Está tudo acabado, mas não vai ficar assim. Eu sou Matheus Vieira. Vieira Júnior, chega comigo. Salve com a paz, a paz do Senhor, meus irmãos. Cordeiro, é muita informação. Sim, eu sou o pastor Amadeu Vieira, presidente do Ministério Europa e Chama aqui no Brasil. Você aí bota no making off essas palhaçadas dele. Não, pouco. É não? E cadê que eu não quero? Vai. Vocês estão engraçados, né? Solta. Agora? Vai ser pra
Tem várias. Muito cuidado, esse é o tempo agora. Bota isso aí nos extras. Nos extras. As palhaçadas. Maquiagem.